E seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a DP Distrin aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Melhor jogo do universo esse aqui, né, galera? Melhor jogo do ano, pelo menos. E, galera, a gente parou nessa fase aqui e eu não me lembro exatamente o que nós temos que fazer, tá? Provavelmente tem que ir pra aquela porta, eu vou carregar isso aqui porque não vi outro jeito de fazer isso. Eu sinceramente não sei pra que isso serve. Não serve pra subir em cima, nem nada do tipo, I don't know. Carregar isso pra cá. Pera, não. Ah, tudo bem. Aqui eu estou voltando, né, galera? Então aí explica várias coisas. Aqui eu estou voltando. Estou indo pro lado errado. Senão nós nunca iríamos conseguir passar mesmo, não. Ok. Aqui eu faço o quê? Não tenho a mínima ideia, galera. Vou pegar isso aqui de volta. Trazer pra cá. Ok. Isso aqui virou um link. E eu vou linkar aqui. Abriu a porta. Interessante, então tem um link dentro do mapa também, do mapinha. Ok. Aqui nós temos uma chave. Provavelmente tem que carregar. Ah, ela não passa por aqui. Tá. Provavelmente ela só passa pra cá. Esse lugar aqui tá linkado com alguma coisa? Não está. Aqui eu já perdi? Não. É, na verdade não perdi. Vou passar pra cá. Esse lugar que eu passo, isso aqui eu consigo. Minha chave! Não! Ah, tudo bem. Por um segundo eu pensei que ia dar errado. Tá, aí aqui eu pego ela, daí eu consigo pular aqui e abrir a porta. Ok! Ok! Puzzle feito. Aqui simplesmente cair e passar pra cá. Vamos entrar na outra parte aqui, pra dar um tec. Aqui, isso aqui vai pra onde? Você vem pra cá. Dependendo do lado que eu coloco a bateria, coisas diferentes acontecem, ok? What? Posso colocar aqui? Não. Eu tenho que dar um jeito de abrir a porta lá em cima, né? Então provavelmente essa bateria tem que ficar aqui em cima, certo? Não parece. Pera. Eu tenho vários lados diferentes pra ir. Por exemplo, pra cá. Aqui já é um puzzle. Isso aqui abre isso aqui. Então em algum momento eu tenho que vir pra cá. Eu poderia... Esses lados aqui são todos do mesmo lado de cá. Então definitivamente... Não é por ali. Isso aqui... Eu consigo linkar. Ok, gotcha. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Essa porta eu posso talvez linkar aqui. Essa escada eu linko aqui. Você eu linko aqui. Uma dessas portas eu linko aqui. E a outra dessa porta. Outra porta dessa aqui. Talvez assim. Será que vai funcionar, galera? Venho aqui. Desço pra cá. Ativo isso aqui pro negócio lá. Não, pera. Como que eu vou desativar aquele laser? Como que eu vou desativar o laser? O laser é lá do outro lado, ok. Não entendi como que eu vou desativar o laser. Aqui a chave não passa aqui. Deixa eu lembrar uma coisa. Ok. Vai dar certo. Vem pra... Oh, God. Não vai dar certo, não. Tá, galera. Eu tenho que desativar isso aqui, mas como que eu chego lá? Isso aqui desativa o laser. Isso aqui sobe, mas não tá subindo o suficiente. Porque eu pensei que ele ia tampar esse laser aqui na hora que eu subisse ele. Mas parece que não está acontecendo. Ah, tem uma caixa aqui embaixo, galera, ó. Tem uma caixa aqui embaixo. Mas pra eu chegar aqui eu preciso da chave. A chave tá aqui. Então na hora que eu... Isso aqui vem pra cá. Não sei, galera. Porque aqui só tem uma entrada.
Aqui só tem uma entrada. A não ser que... Não daria certo ainda. Mesmo se eu linkar isso aqui, como que eu chegaria nesse lado? Porque essa porta aqui ficaria inútil. Se bem que esse lugar aqui é meio inútil, né? Não, eu preciso de uma escada pra chegar aqui. Essa porta linkar aqui mesmo, isso tá correto. Deixa eu pensar um pouco, galera, um segundo. Ok, galera. Demorou um pouquinho, mas eu resolvi, tá? E a sacada aqui, ela é bem interessante. Olha só. As conexões que eu tinha feito no início já estavam ok. De fato, eram aquelas mesmo. Só que o meu problema aqui é que quando eu ligava esse cara aqui, ó. Lá na frente, o laser não era cortado, tá vendo? Não era cortado. Então, o que eu fiz? Eu abaixei aqui e eu tive a brilhante ideia de falar... A única coisa que eu tenho aqui que vai fazer volume é essa chave. Vamos ver se a chave corta o laser. Tá? Ao invés de eu ficar carregando ela nas costas. E voilá! Cortou o laser. Então agora que ela cortou o laser, dá pra eu cair por aqui. Vim pra cá. Desativar esse laser aqui. Pronto, ok? E agora eu pego essa chave, venho por aqui. Saio desse lado, abro a porta. E daí é só carregar a caixa pro outro lado. Porque lá em cima tem um bilhetezinho mandando eu carregar a caixa. Exatamente para que eu não sei, mas ele tá mandando, então é isso. Então a caixa eu já peguei aqui, de um lado, né? Tá até marcado ali que do lado eu já peguei a caixa. Vamos tentar pegar esse negócio aqui desse lado. Vamos ativar. Interessante. Aquilo ali... Ativa aquilo ali do outro lado. Ok. Uau. Será que isso é de cá? Vamos testar aqui, galera. Eu chutaria que isso é de cá. O lugar que eu vou iniciar. Talvez de cá eu já pego a chave. E de cá eu venho aqui. Pra cá, alguma coisa assim. Agora, e essa escada? Essa escada conecta aqui. Maybe. Se conecta de cá. Se conecta de cá. Não, isso aqui conectar aqui não vai funcionar. Porque eu viria aqui e pegaria a chave. Eu passaria de cá e puff. O que, que eu ia fazer aqui? Não consigo subir aqui. Imagino eu, então, que na verdade isso aqui seja aqui. Porque aqui já é a parte de ir embora. Eu vou precisar da chave para passar ali. Esse lugar conectando aqui, isso não iria funcionar, certo? Eu tenho uma caixa também, uau. Provavelmente vou precisar da caixa pra colocar aqui em cima pra conseguir pular aqui. Porque isso aqui não vai subir o suficiente. Provavelmente vou precisar da caixa. Então se eu vou precisar da caixa, esses dois aqui vão se conectar dessa forma. Provavelmente, né? Só que a caixa eu só consigo ir embora com ela por essa porta. Por essa porta. Sim, talvez. Será que é assim? Isso aqui se conecta aqui. Isso aqui aqui. Ativo aqui. Isso aqui levanta. Se eu tiver com a caixa, eu consigo passar. Mas essa caixa vindo pra cá não tá legal, né? Eu tenho que acessar isso aqui por outro lado. Talvez por aqui. E esse lugar aqui, talvez eu possa acessar por aqui. Isso aqui fica acessível só pela... Ok. Me parece que assim talvez funcione.
Me parece que assim talvez funcione. Me parece que assim talvez funcione, galera. Vamos lá. Pra cá, se eu vier aqui, consigo. Ah, mas a caixa eu não consigo derrubar. Quando eu trouxer a caixa pra cá, ó, isso aqui já tem que ser o lugar dela. E definitivamente o lugar dela não é com a chave, né? Definitivamente não é. Então, quando eu abrir essa porta tem que vir tipo pra cá, ó. Tá, isso aqui pra mim faz todo sentido do universo. Essas duas aqui. Você definitivamente não é ali. Isso aqui só pode conectar com lá mesmo. Talvez isso aqui, aqui. Você aqui. E a chave de fato por aqui. Certo? Vou derrubar. Não, de novo. Isso aqui não pode ser aqui. Good God! Maldito Tetris! Um segundo, galera. Vou resolver. Ok, galera. Eu tava complicando minha vida aqui à toa, tá? Porque eu assumi uma coisa que não era verdade. Eu assumi que quando eu apertasse aqui, ó, esse lado aqui não ia ser o suficiente pra eu subir lá, tá vendo? Mas na verdade é. Então, eu não preciso levar a caixa pra lá. É isso. É bem simples. Na verdade, a única coisa que eu preciso da caixa, eu preciso derrubar ela aqui, porque senão depois eu não volto. Não volto aqui pra cima. Então aqui eu pego a chave, daí eu venho pra cá, subo na caixa, subo aqui, desço. Perfeito, desço com a chave, venho pra cá, passo aqui, espero o elevador descer, subo no elevador, subo a escada, abro a porta, pego meu item e vou embora. Tipo, simples assim. Simples assim, galera. Ok. E agora falta pegar isso aqui, né? Que eu não tenho a mínima ideia do que é isso aqui. Parece um circuito. Estava complicando minha vida à toa, galera. Totalmente à toa aqui. Ok? Sai. Uau! Essa aqui é interessante. Essa aqui é bem interessante. Poderia fazer isso. Mas poderia ser essa também. Uau, galera! Esse puzzle aqui é gigantesco. Será que eu tenho que. What? Tem um lugar aqui em cima. Acho que eu poderia ir direto pra cá. Aqui tem uma porta, aqui tem a mola. Será que eu preciso de usar isso tudo, inclusive? Galera, de novo, pequeno corte e deixa eu achar a solução. Ok, galera, não foi nem tão difícil assim, tá? Não foi nem tão difícil aqui. Esse aqui eu gastei muito menos tempo do que aquele outro que eu assumi coisas erradas. Basicamente, eu vou entrar aqui. Vou descer, daí eu vou subir. Subir, daí eu tenho que cair aqui. Cair, cair de novo. Cair, perfeito. Desci aqui, peguei o item que eu preciso. Saio desse lado. Vou sair aqui. Caio, desço a escada. Caio, venho pra cá pra essa porta. Subo essa escada. E saio onde eu preciso sair e vou embora. Esse foi bem fácil, na verdade. Isso foi bem fácil. Tinha muitas peças, mas as conexões não eram tão difíceis assim. E ok, agora eu tenho todos os itens. O que eu faço com isso? Tinha a mínima ideia do que eu faço com isso. Eu tenho que ligar lá embaixo? Ok. Liguei aqui. E aqui, perfeito. E aquele circuito lá, o que eu faço com ele? O que eu faço com ele? Será que eu tenho que descer aqui? Tem que conectar alguma coisa aqui? Não parece. Só isso? Ok. Conseguimos, galera. Vamos sair aqui. Vamos sair e vamos pro próximo puzzle. Conquista alcançada. Yeah! Isso aí, galera. Tamo indo. Esse jogo é muito legal, sério. Por que eu tenho essa caixa aqui? Eu tenho que dar um jeito de chegar com a caixa lá pro outro lado. Bom, é simples. Provavelmente eu tenho que pular. Oh, God. Provavelmente eu tenho que pular com ela. É, de fato. É.
não era tão difícil assim, né? Esse puzzle foi mais fácil. Mas é basicamente só pra ensinar que você consegue fazer jump com a caixa, né? Isso aqui, o que faz? Tá, que número que eu tenho que fazer? 199? Sim? E aí? Tá escrito 199. Didn't get it, galera. Ah, já sei. 9 9 1. E daí eu aperto aqui em cima, certo? Exatamente. Bora de trem. Yeah. E agora? Agora eu não tô entendendo a dica que ele tá dando ali no fundo, galera. Cheguei, aparentemente, no lugar que eu tenho que chegar, na estação. Vamos sair. E é isso. Very interesting. Muito legal o jogo, galera. É disparado. É muito legal. É muito legal mesmo. Oh, God. Tem serra agora. Não sou bom em Super Mario. Esse jogo é muito legal, sério. Tô apaixonado por esse jogo. As latas ali, os negócios. Lembra até o jogo de Ratatouille. Eu posso entrar nisso aqui, ok. Ok, então por que eu preciso? What? What? Eu posso sobrepor pra eu conseguir sair. Ha! Gotcha! Gacha! Não é tão difícil. E é maravilhoso você descobrir as coisas desse jogo, galera. Esse jogo é fenomenal. Galera, eu vou encerrar esse episódio aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Se gostaram, deixa aquele like, deixa nos comentários pra gente mais episódio. Vai ser um prazer trazer mais desses puzzles aqui. Eu realmente estou apaixonado por esse jogo. Só o fato de você poder fazer isso aqui, ó. E daí você vem pra cá. Vem pra... Por que eu não posso trocar? Ei. Acho que não funcionou, galera. Ah, na verdade funcionou sim. Ops, vou pegar isso aqui e ir embora. Só o fato de você poder fazer isso e descobrir as coisas já... Na verdade eu tenho que ligar de cá. Não, é um fio, né? Okay. Liguei. Porta abriu. E obviamente essa porta aqui também se abriu. Maravilhoso, galera. Fala sério. Meu nome é Waka. Muito obrigado por ter assistido. Aquele abraço e até mais. Até o próximo episódio de DP District. Tchau, tchau.